E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Roteador vivo fibra, hein? No vídeo anterior eu ensinei você a amplificar o sinal, né? Colocando um roteador escravo, né? Para ampliar o sinal, ok? Perguntaram para mim, tem como colocar mais um roteador? Tem, vamos ensinar para você como é que faz, hein? Beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, recapitulando, pessoal. Aqui está o roteador da Vivo, né? O roteador Vivo Fibra. O HG, o famoso HGU, né? Está conectado. Vou tirar esse cabo aqui. O primeiro roteador escravo, né? Ok? Vamos lá. E eu quero pegar do ponto. Qual ponto? Eu quero pegar do roteador escravo. Então, ok? Então, pessoal, você não precisa pegar direto do HGU, do roteador da Vivo. Você pode pegar também do ponto do primeiro escravo para colocar o segundo escravo. Vamos lá. Dessa vez vamos configurar o roteador D-Link, né? Como segundo escravo, ok? Você vai colocar em qualquer porta LAN, ok? Esse cabo aqui é direto no computador para você poder fazer a configuração. Vamos lá. Isso aqui é diferente, a entrada é 192.168.0.1, ok? Esse aqui você só coloca admin, não precisa colocar a senha. Ok, vamos ver aqui. Vamos configurar o Wi-Fi. Sempre configurando o Wi-Fi primeiro, né? Desse método. Vamos lá, Santana, senha de link. Ok, WPA 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Já salvo. Em vez de a gente entrar na opção One, igual foi da última vez, dessa vez vamos entrar no DHCP, ok? No DHCP a gente vem aqui, ó, desativar o DHCP, aplicar, ok? Já executado, desativando o DHCP. Aí vamos fazer o quê? Pegar o cabo, conectar no primeiro escravo, ok? Qualquer uma das portas, ok? Vamos pegar a outra ponta. Esse aqui está conectado ao computador, ok? Então vamos ligar do primeiro escravo para o segundo escravo. Qualquer uma das portas LAN, ok? Agora vamos aguardar. Vou mostrar para você que a configuração deu certo, ok? Deixa eu entrando aqui, configurações, WLAN. Estou conectado no HGU. Vou mostrar para vocês, vou entrar no TP-Link, ok? Que também está conectado no HGU. Conectado. Vou mostrar para vocês que a configuração deu certo. Agora vamos entrar no roteador da D-Link, hein? Vamos lá, Santana D-Link. Conectando IP, conectado, né? Agora vamos lá no YouTube. Ok. Vamos entrar. Vamos pegar outro vídeo aqui, né? Vamos ver se é esse vídeo. Olha pessoal, muito simples, fácil e rápido. Aí, se você quer ampliar mais, depende da sua casa, é muito comprida, você pode colocar o terceiro, né, roteador, no caso é o segundo escravo, beleza? É isso aí pessoal, muito simples, fácil e rápido, ok? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan! Fui!